dois casos cruéis de violência contra a mulher nesse final de semana. Uma mulher teria sido roubada e estuprada por uma dupla de homens armados com canivete. Já o segundo caso, um outro crime de estupro, viu? E agressão. Sabe quem que é a vítima? A própria esposa deste estuprador. Eu acho, né, Caio, nas duas situações, não podemos falar que é marido, mulher, porque quem comete um estupro é um estuprador, né? Detalha pra gente essas duas informações, dois casos separados. Aqui em Campo Grande, eu volto contigo. Vamos lá então, Rodrigo. O primeiro caso ele aconteceu na sexta-feira, então, na capital. A polícia militar foi acionada por conta de um roubo, né? Ela foi até o local e descobriu então que a mulher havia sido violentada sexualmente, né? Havia sido estuprada. Ela disse que estava na Praça Ari Coelho, que ela é de Dourados, mas estava vivendo em Campo Grande e em situação de rua, quando dois homens armados com um canivete ameaçaram ela e levaram ela para uma casa. Nessa casa, então, esses dois homens estupraram essa mulher, estupraram essa vítima durante um dia, né? Abusaram dela, violentaram sexualmente. E então ela conseguiu fugir e fazer essa denúncia. E no momento, então, que a polícia foi até o local, localizou apenas um dos suspeitos. O outro já estava foragido. Para a polícia, esse homem disse que a história era completamente diferente, que essa mulher, por estar em situação de rua, ela pediu algum lugar para morar, eles levaram ela para essa casa e ela, então, segundo ele, foi um relacionamento sexual consentido, segundo a versão desse homem. Já segundo a versão da mulher, de fato, ela foi estuprada, então, tanto por ele quanto pelo outro homem que não ficou no local, né, que fugiu, então, do local. Segundo as informações do homem, né, eles levaram também bebidas alcoólicas e em um certo momento, então, foi que tudo isso aconteceu. A vítima ela foi levada para a UPA da Vila Almeida com ferimentos no colo e o celular dela não foi encontrado e o outro suspeito até o momento também não foi localizado. Claro que a polícia está trabalhando, então, para localizar esse outro homem e para apurar esse caso certinho. Além disso, teve um outro caso que foi registrado no Jardim Noroeste. A vítima foi agredida em casa por 10 horas pelo próprio marido. Segundo as informações da polícia, isso aconteceu das 8 horas da noite do sábado até as 6 horas da manhã do domingo, isso nesse fim de semana. A vítima contou para a polícia que ela foi agredida pelo atual companheiro por conta de uma briga, né, que começou depois que o companheiro começou a desconfiar que ela estaria dando em cima do ex-marido dela. E então, o que ele fez? Ele pegou essa mulher, trancou ela e agrediu ela. Tanto com socos, chutes na costela e também enforcamentos. A mulher disse ainda para a polícia que foi ameaçada com uma faca e foi estuprada por duas vezes pelo próprio companheiro. Só para a gente ter uma ideia, por volta das 6 horas da manhã, então, esse homem ele pegou o celular e fugiu, foi embora da casa. A filha dela, então, desconfiou, tentou entrar em contato com a mãe, falar com a mãe, não conseguiu. A polícia foi acionada, foi até o local então e descobriu o paradeiro dessa mulher, que no caso estava ferida, né, depois de ter sido agredida e estuprada por duas vezes pelo atual companheiro. As primeiras informações são de que a vítima e o suspeito estavam juntos há 6 meses e que ele é usuário de drogas. Os dois casos, tanto o primeiro que eu falei da mulher em situação de rua, que disse que foi estuprada por outros dois homens, e esse desse caso da mulher que foi estuprada pelo companheiro, foram registrados na DEAN, né, na Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, aqui de Campo Grande. Rodrigo. Bom, obrigado, viu, Caio? Lembrando que esses dois destaques, né, trágicos, infelizmente, tendo a mulher como alvo, né, objeto ali, parece que tratada como objeto, um absurdo, estupro, Caio. Os autores têm que apodrecer na cadeia, têm que apodrecer na cadeia. As duas situações são manchetes no nosso site, diariodigital.com.br, diariodigital.com.br, tá bom? Acessa lá. Obrigado, viu, Caio, pelas informações.